Fala galera do Periscope, tudo bem? Boa noite. Hoje, segunda-feira, dia 20 de fevereiro, tudo em ordem? Tudo bem? Nós vamos dar sequência com os comentários aos vários artigos do Código Penal. Eu estou ao vivo para vocês no Periscope. Agora eu vou ficar ao vivo também para a galera do Facebook. Então vamos lá. Boa noite, estou ao vivo também para a galera do Facebook. Então, ao vivo para os dois canais. Facebook e Periscope, nós vamos dar sequência aos comentários dos vários artigos do Código Penal. Hoje o vídeo será a respeito do artigo 212, vilipêndio a cadáver. Algumas questões interessantes que eu quero trabalhar com vocês. Então sejam todos muito bem-vindos. Sejam todos muito bem-vindos. Eu vou pedir até para vocês diminuir um pouquinho as mensagens, hora que as mensagens estiverem num nível que eu tenho certeza que o vídeo não vai travar, eu começo a explicar esse crime do artigo 212, o último crime antes de entrarmos nos delitos contra a dignidade sexual. Então, o próximo vídeo nosso já será a respeito dos crimes contra a dignidade sexual. Eu quero saudar os alunos dos nossos cursos SERS Carreiras Jurídicas, Módulos 1 e 2, curso SERS Preparatório para o MP Magistratura dos Estados, curso SERS Preparatório para a Defensoria Pública Estadual, curso SERS Preparatório para a Polícia Federal, Preparatório para a Polícia Civil. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje é o último dia de desconto, 40% de desconto nesses cursos e outros tantos do SERS, tá? Hoje é o último dia, último dia. Bom, vamos lá. Aqui o Periscope já diminuiu bastante as mensagens. Uh, vejo muita gente me acompanhando no Facebook. E vocês sabiam que ontem, ontem foi interessante, uh, ontem eu trabalhei com vocês. As cores do direito penal, né? as principais. Falei da cifra cinza, cifra negra, cifra dourada, tem cifra amarela, tem cifra verde. Ontem eu falei das três principais, depois eu volto com outras. Mas vocês sabiam que ontem, acompanhando o nosso grupo de estudos, tinha três ex-examinadores de concurso do MP? Três ex-examinadores do concurso do MP? Três, tinha Vinícius, que já examinador, já foi examinador de concurso do MP de Goiás. Tinha o Flávio Cardoso, também já foi examinador do MP de Goiás. Tinha o José Renato Oliva, grande examinador do MP da Bahia. Então, vejam, assistindo o nosso grupo de estudos de domingo. Três examinadores do MP, vários defensores públicos, vários defensores públicos, delegados de polícia, magistrados, tá ficando show de bola esse nosso grupo de estudos, não é? Então vamos lá, diminuindo as mensagens diminuindo, eu não consigo ler tudo o que tá aqui, não consigo ler, como sempre, o pessoal reparando na porcaria do ursinho ali, né? Isso mesmo, assim que é bom, isso, galera esperta. Vamos lá. Posso começar? Diminuo as mensagens. Vilipêndio a cadáver, artigo 212 do CP. Ele pune vilipendiar cadáver ou suas cinzas, detenção de um a três anos e multa. Vejam que nós estamos. Diante de uma infração de médio potencial ofensivo, admitindo suspensão condicional do processo. Artigo 89 da Lei 9099-95. Agora vejam. No que consiste o crime do artigo 212? Eu vou querer trabalhar aquele beabá do artigo 212 para depois poder aprofundar com vocês. Lembrando que é o último crime antes de entrarmos nos delitos contra a dignidade sexual. Então vamos lá. A ação nuclear o verbo nuclear consiste no que? Vilipendiar. O que significa vilipendiar? Significa desprezar, desdenhar, aviltar, menoscabar, rebaixar, cadáver ou suas cinzas. Então, essa conduta vilipendiar deve recair sobre cadáver ou suas cinzas. Primeira coisa que vocês têm que lembrar: esse crime é um crime de execução livre. Pode ser praticado por palavras, pode ser praticado por escritos, pode ser praticado por gestos. É um crime de execução livre. E o objeto material é o cadáver. Ou suas cinzas não abrange partes do corpo de pessoa viva. É o cadáver e suas cinzas não abrange partes do corpo de pessoa viva, abrange partes do corpo de pessoa morta. Aí sim. Será que abrange esqueletos? Se eu vilipendiar de um esqueleto, se eu desdenhar, se eu menoscabar de um esqueleto, configura o crime do artigo 212. Então eu já falei para vocês que o crime é vilipendiar cadáver e suas cinzas, abrange partes do corpo do cadáver, não abrange partes do corpo de pessoa viva, eu quero saber se é crime desdenhar de esqueleto. Esqueleto, o que, que vocês acham? Desdenhar de esqueleto aqui é interessante para o seguinte: Noronha ele diz, eu estou abrangendo os dois extremos, o cadáver e suas cinzas. Então é lógico que configura este crime também a conduta de vilipendiar o esqueleto que se coloca entre os dois extremos cadáver e cinzas então para Noronha para Noronha esqueleto também está abrangido pelo tipo que estamos estudando pessoal a doutrina admite como perfeitamente possível concurso de crimes vilipêndio de cadáver e calúnia contra os mortos. A depender do caso, é perfeitamente possível concurso entre vilipêndio de cadáver e calúnia contra os mortos, já que tutelam bens jurídicos distintos. E ao tutelarem bens jurídicos distintos, eu não posso absorver um pelo outro, sob pena de deixar um dos bens jurídicos desprotegidos. Tá OK? Compreenderam isso? Joia. Agora preste atenção. Rogério oh, se enquadra como vilipêndio de cadáver, o canibalismo, a antropofagia, os comportamentos de canibais. Vocês acham que configura o 212 o comportamento dos canibais? A antropofagia. O que, que vocês acham? A doutrina que escreve sobre o assunto diz que o comportamento de canibais configura o artigo 212. Obviamente, quando eu falo em comportamento de canibais, eu estou falando do canibal que come cadáver, ok? Não estou falando da pessoa que come. Partes do corpo de pessoa viva, mas pessoa que come parte do corpo de pessoa morta pode sim configurar o artigo 212, desde que não esteja presente alguma excludente da licitude, como por exemplo o estado de necessidade. Tem um filme muito importante, eu até coloco isso numa nota de rodapé do meu manual penal especial tem um filme que trabalhou a tragédia dos Andes ou milagre dos Andes quando um voo que transportava uma equipe de rugby caiu na cordilheira dos Andes em 1972 aí o que aconteceu um quarto dos passageiros morreram do acidente outros foram morrendo depois do acidente e os sobreviventes que não eram socorridos ficaram sem alternativa e para não morrerem tiveram que comer cadáver, tiveram que comer cadáver. Obviamente que nesse caso, obviamente que nesse caso não se trata do artigo 212, seja porque não há dolo, seja, já vou te explicar o dolo, seja porque tranquilamente está presente o estado de necessidade. Então, que alguns estão dizendo que já assistiram esse filme, é um filme interessantíssimo. Agora vejam só o dolo para depois explorar uma questão importante. Vejam só o dolo. Ó. No que consiste o dolo do artigo 212? O dolo ele consiste na vontade consciente de vilipendiar, ou seja, é indispensável a presença do elemento moral, o desejo de desprezar o corpo sem vida, a intenção de depreciar o corpo sem vida. Tá okay? Então é imprescindível a vontade de, des, de eh, menosprezar, depreciar o corpo sem vida. Compreenderam esse elemento? Compreenderam? Então agora a pergunta é inevitável. Aqueles, aqueles que tiram fotos de cadáver e jogam na rede mundial, na internet... Configura o crime do artigo 212? A pessoa que vai tirar fotos de um cadáver que corresponde a uma pessoa famosa que morreu e joga na rede mundial de computadores. E aí? Essa pessoa praticou o artigo 212? Sim ou não? Tivemos um caso envolvendo um cantor sertanejo onde três pessoas foram indiciadas pelo artigo 212, exatamente por espalhar na rede mundial de computadores a foto da pessoa morta, do cadáver. Aqui nós temos que analisar com atenção. Não basta para configurar o artigo 212 você tirar foto de um cadáver e colocar na rede mundial de computadores. Tem que ficar comprovada na investigação que o agente que assim agiu Agiu movido por aquele elemento moral, desejo de desprezar o corpo sem vida. Se a pessoa fez aquilo no afã de curiosidade, de mostrar para os homens sem a intenção de depreciar, desdenhar, sem a intenção de menoscabar, desprezar o corpo sem vida, eu entendo que não configura o delito. É imoral, é o. Que valha, mas não é crime por falta do elemento moral. Tá ok? Entenderam isso? Ficou fácil? Então tá bom, pessoal. Esse foi o vídeo a respeito do artigo 212, temas importantes, num tipo que nós não damos muita importância, e é importante sim. E agora eu quero anunciar que no próximo vídeo já vamos entrar nos delitos contra a dignidade sexual. Só o 213, eu vou fazer uns quatro vídeos. Só o 213, uns quatro vídeos de tão importante. Tá ok? Esse vídeo ele vai para o meu canal do YouTube. Você assina o meu canal do YouTube. Sempre que eu colocar um vídeo, você é avisado. Então, assine o canal do YouTube. Aviso novamente que os cursos do CERS Estão com um mega desconto e hoje é o último dia. E também não se esqueçam do nosso congresso jurídico online. Dias 7, 8 e 9 de março, congresso jurídico online de ciências criminais. Vamos discutir vários assuntos importantes. Ó, oh, já temos palestra agendadas de Auri Lopes, Alexandre da Rosa, Gustavo Badaró. Vamos ter mesas de debate para discutir júri prisões cautelares, terrorismo, política de combate a tráfico. Nós vamos falar de ativismo judicial, nós vamos falar de stalking, nós vamos falar de cyberdelitos, nós vamos falar de crimes informáticos. Então, vejam rapidamente no site do CERs Congresso Jurídico Online Ciências Criminais 7, 8 e 9 de março. Tá bom? Obrigado pela atenção de todos, aí eu fico lendo a mensagem depois, vou ficar lendo a mensagem. Cláudia, obrigado. Clau... Ah, não, é Claudine Richa, já comprei o curso de delegado federal, obrigado Claudine pela confiança, pela confiança, muito joia, fico lendo aqui os dois, os dois canais. Uh, o Alexandre Aguiar, nosso aluno da pós de ciências criminais, legal Alexandre, obrigado pela sua mensagem. Uh, Rogério, o Congresso Jurídico Online custa quanto? Nada é gratuito. Congresso Jurídico Online é gratuito. Congresso jurídico online é gratuito. Tá ok? Legal? Pessoal, um abraço para todos e até o próximo vídeo.